A Dani Lando volta agora com detalhes sobre cães que foram atacados por um pitbull em Massaranduba. Boa noite, Dani. Esse caso aconteceu em Massaranduba, foi no bairro Butuca. Um cão da raça pitbull fugiu de casa enquanto a dona estava abrindo o portão. Aproveitou esse momento para escapar e na rua atacou outros dois cães de porte pequeno. Eles foram atendidos e conduzidos ao veterinário. A Polícia Militar foi chamada e essa mulher de 29 anos agora vai responder a um termo circunstanciado por omissão de cautela na guarda de animais. Luan, com você no estúdio.